atrás? Ali, ué. E quanto sem combustível? Eu acho mais andar na terra aqui, ó. Ixi, laguei. Vou pro outro lado. Beleza, João. Ui. Ó, tem um posto aqui dentro aqui, ó. Tem dois postos aqui, ó. Tem ali do lado da oficina. Ó, tem mais play tá aí. É, ué, eu vejo nada. Ah, sim. Aqui atrás de você, viu? Levou multa não, Rafael? Não, porque é conversão pra direita, né? É, mas geralmente tem umas conversões pra direita que a gente leva muito ainda. Eu levo em tudo. Se entrar direto, se entrar meio perto, sai, não toma não. É, se você, ah, se você reduzir e for devagar, que nem eu fiz ali, não toma. Pegou mais fácil ou mais difícil? Eu peguei a mediana aqui só pra terminar. Que daí eu terminando essa daqui eu encerro. A minha é por habilidade. Aí. Tá bom. Aí, ó. Opa, nível 12. Curioso. Eu quero este combustível. Então tá bom, vamos tirar o caminhão daqui. Eu já finalizei também a gravação. Então, eu vou finalizar então aqui agora também. Galerinha, obrigado pela companhia. Nós vamos juntar todos esses vídeos depois. Abraço pra vocês e eu fui, até a próxima.